Deus vai te renovar. Basta você crer e o teu milagre chegará. Chuva de milagre, chuva de poder. Clame ao Deus do fogo e Ele vai te responder. Vai te renovar, vai restituir. O Deus do milagre já está aqui. Realidade da vida. Sempre que eu tô terminando um serviço, acontece alguma coisa. Quebrou a agulha duas vezes. Eu estou botando flash, fechando. Opa! A segunda agulha que eu vou trocar. Que eu estou fechando as bolsinhas. Aí tem que dar o arremate. Aí quando bate no zíper, quebra a agulha. Duas agulhas. Falta só 15. Pra gente arrumar isso aqui, ó. Aí eu vou finalizar o dia com esse trabalho, com esses trabalhos pra entregar. Ali tem 60, 100 e mais 80. É o que nós vamos finalizar hoje, se Deus quiser. Vai te renovar. Basta você crer e o teu milagre chegará. Chuva de milagre, chuva de poder. Clame ao Deus do fogo e Ele vai te responder. Vai te renovar, vai restituir. O Deus do milagre já está aqui. Olá, Luigi. Olá. Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog. Hoje é dia de compras da loja. Pera aí, já eu volto. Que o Isaías está ali fazendo a compra. Compra de reposição de material da loja. Viemos comprar taças hoje, copos também. E eu vou compartilhar esse dia com você. Já é tarde, na verdade, já almocei com os meninos lá em casa, já embalei peças, já fiz um monte de coisa. Mas agora que a gente saiu de casa, eu consegui começar a gravar o vlog, que é muita correria. Então já fica com a gente, deixa teu joinha abençoado, se inscreve no canal pra fazer parte da família. Esse é o Luigi. E o Berg e a Bela ficaram em casa, e a Pretinha. Bora pro vlog. Cuida, eu vou em outra loja agora. Já eu volto. Armário Isaías, o armazém, ó. As encomendas chegam, aí para não quebrar, ele bota aí em cima do guarda-roupa. Mais tarde de muriçoca. Eu fui deixar uma encomenda na Raquel. Toda vez que eu vou na Raquel, ela diz assim: amiga, é só uma lembrancinha,
Um monte de presente pra todo mundo. Já já eu mostro. Um monte de coisa. A lembrancinha dela é um monte. Já tomei o banho. Ela tomou banho hoje. Obrigada. Hoje nem é sábado. Eu já usei meu shampoo novo, viu, Raquel? Foi maravilhoso. Menina, pensa num negócio cheiroso. E olha o meu cabelo como tá mole. Não dá pra sentir, né? Mas tá. Eu vou... Eu já vi o que tem dentro da sacola. Porque o Luiz mexeu em tudo, aí eu já vi. Eu estou transfactada. Vou te mostrar, peraí. Que é, amigo? Amiga! Me apresentei também, amigo. Pelo amor de Deus, amiga. Cara lisa. Sai, sai! É, amiga! Pra fazer a propaganda. Amiga, você... É shampoo pra amiga, é... Ela é minha amiga, não é tua amiga, não. Relógio sai. Pro amigo, pro amigo. Não, tá aqui, teu relógio. Tá aqui, amigo. Teu relógio, ó. Ele fez... Nossa, tá certo, é, tá aqui, assim, agora, é? Ele... Assim, é? Que hora é o teu relógio que tu fez? Dei meia-noite. Ele fez um relógio. O relógio não tá funcionando. A bateria acabou, amiga. Ele fez um relógio botou as pilhas que já tinha aqui em casa. O relógio parou ontem, uma hora que parou, ó. Parou e ia dar 11 horas da noite. Isso aí, né, gente, né? Diz assim, as amigas não mandam nem uma meia pra mim. Oi, seu amor, para com isso. Vou mostrar aqui pra ti, peraí. Não aguento não, esses aí, peraí. Mostrar rapidinho. Eu tô tão cansada, parece que eu fui a pé, mas é porque fadiga, né? A gente foi em 3 lojas, não gravei a outra que eu esqueci. Aí fomos deixar umas bolsinhas dentro da Calcaia, outras bolsinhas lá, mas dentro da Calcaia. Fomos numa loja que era no Maracanã, outra loja que era no centro, outra loja que era no meio do centro. E fomos comprar material também, compramos blusas na fábrica. Tá tudo na sala já. E o outro aqui em cima, como eu mostrei, né? Vamos lá. O shampoo e o creme eu já usei. Eu vou botar uma foto aqui. Mara que eu lembre de tirar. Tá lá no banheiro já. Eu já usei. Acredita que meu shampoo tinha acabado de acabar? Viu, Raquel? Chegou na hora certa, amiga. Aí que um óleo... É um óleo não, é um creme. Absorção imediata. Óleo de essências. Loção hidratante. É um hidratante. Deixa eu ver. Cheiroso. Ai, como é cheiroso. Uma delícia. Amei, amiga. Cheira aí, ó. Sentiu o cheiro? Bora. Toalha pra Bela. Toalha rosa pra Bela. E falar para fazendo bagunça, zoada. Um refrescante, um perfumezinho. Muito cheiroso, cheirinho de bebê. Tá Bela. Pra todo mundo, né? Deixa eu ver o que o Luiz quer. Espera que já eu volto. Raquel mandou uma coisa que eu vou mostrar em outro vlog quando eu arrumar meu quarto. Olhe pra trás e veja o que, que eu estou precisando. Pensa que eu disse pra alguém, não disse pra ninguém. A Raquel, ela é dessas, ela é observadora. Eu acho que nem gravei aqui nesse lugar aqui há muito tempo que eu não gravo. Ou então acho que ela nem percebeu. Não sei, amiga, só sei que no outro vlog eu vou te mostrar o que a Raquel mandou. Não vou mostrar agora. Suspense. No próximo vlog você vai saber no título do vlog. Aí ela mandou uma calça. Eu acho que essa calça aqui é... Eu acho que é pro bag. Mãe, posso cortar? Ou é pro bag? Pode. Ou é pro bag ou é pra mim. Eu acho que é pro... Eu acho que é pra mim. Eu vou perguntar pra ela. Mas eu acho que é pra mim. Uma blusa. Que eu acho que dá na Bela. Muito cheirosa. Creme eu já mostrei. E no outro vlog eu mostro o que tem aqui dentro desse pacote. Tarararam. E o shampoo e o creme eu falei, né? Ah, ela mandou uma blusa. Ela tem 2 filhos, a Raquel, é o Davi e o Murilo. O Murilo é mais velho que o Berg. Aí ela mandou uma jaqueta jeans pro Berg, que o Berg já vestiu e já guardou. Se der eu mostro no final do vlog, se eu ainda aparecer por aqui. Agora eu vou ver o que o Luigi quer. E a gente se vê já já se eu voltar. Se eu não voltar eu boto continua. Aqui nesse vlog. Deixa o joinha, se inscreve no canal pra fazer parte da família. E bora. Bora pra onde? Se eu for, eu te levo. Cuida! Voltei pra finalizar o vlog. Bela fez prancha no meu cabelo. E olha o que eu já coloquei.
Sempre fica essas moitas aqui. Olha o que tá diferente. Olha pra trás e me diz o que, que tá diferente ali atrás. O Luiz tá me olhando. O que tá diferente na janela, Luiz? Ó, tia linda, hein? Falou. Amiga, eu não me contive. Por que esperar para amanhã se eu posso mudar a cortina hoje? Tirei a cortina velha. Essa cortina aqui, ela era do quarto das minhas irmãs. Tipo assim, há uns 5 anos atrás. Aí, as minhas irmãs não queriam mais. Ficou lá jogada. E eu trouxe aqui pra casa. E tava usando ela até agora. Porque eu fiz uma cortina pra mim, né? Aquela azul do quarto dos meninos, eu fiz pra mim. Só que quando eu mudei o quarto deles pro meu quarto, eu acabei não pegando a cortina. Porque ela, como ela era escurinha, ela dava um tipo blackout, né? De manhã. Aí dá pra eles dormirem até um pouco mais tarde. Aí eu fiquei sem cortina, né? Botei essa daqui no meu quarto mesmo. Fiquei com essa feia. E deixei a nova no quarto dos meninos. Aí desde então eu não tinha cortina. E tudo bem. Só que eu tava dizendo pra eles esses dias, né? A próxima compra que eu fizer vai ser uma cortina. Porque tá muito feia. Essa daqui tá muito feia. Eu só disse pro Isaías, né? Eu tava só mesmo orando e esperando a oportunidade pra trocar a cortina, que tava muito feia. Aí, quando a Raquel me entrega, né, o pacote, amiga, é só uma lembrancinha. Quando eu abro o pacote, uma cortina. Duas cortinas, na verdade. Eu vim aqui pra cozinha porque a Bela tá lá no quarto assistindo. Aí eu disse, meu Deus do céu, como é que pode? Aquilo que eu tava realmente precisando, porque, assim, já tinha trocado a coxa nova, né, colocado a coxa nova. E a cortina não combina com a coxa, mulher? Azul. Eu vou lá no quarto te mostrar agora. Tá tão quente meu cabelo. Olha aí, já lavei o cabelo, né, com shampoo novo, como eu falei. E eu ia fazer outro vlog, né, arrumando o quarto, colocando a cortina. Só que eu pensei assim, eu vou esperar pra quê? Se eu posso colocar logo hoje, né? Vamos viver agora, vamos viver hoje. Então, eu vou dormir de cortina nova na janela. Amanhã de manhã, já vou amanhecer com a cortina nova. Muito obrigada, amiga. Que Deus te abençoe. Amei, amei demais. Você não tem noção. Tudo que a Raquel faz é assim. Ela é cheia de surpresa. Eu me lembro, quando eu conheci a Raquel, eu tava grávida do Luigi. Aí, ela veio aqui nesse apartamento. Ela veio aqui. E nessa Raquel trouxe... Tava assim... Parece assim que tudo que a gente não tinha naquele momento, Deus usou ela e ela trouxe. Menina, mas eu olhava para as coisas, eu chorava. Porque eu via o cuidado de Deus através da Raquel. Ela encheu o nosso armário. Na época não tinha esse armário. Na época não era armário, era só a madeira. É, eu não tinha pote de colocar mantimento. Ela me deu os potes de mantimento da tampinha vermelha. A minha cozinha era toda vermelha na época. Deu um monte de coisa pro Luigi, que o Luigi estava na minha barriga, né? Deu roupinha. Foi roupinha, paninho de boca, paninho de enxugar o neném. Menino, era tanta coisa, shampoo, condicionador. Eu acho que trouxe também bolsa de lápis de cor pros meninos. E ela fez assim, tem um vídeo aqui no canal. Eu vou achar esse vídeo e eu vou deixar aqui linkado pra você assistir do dia. E assim, eu nunca me esqueci, nunca me esqueci. Aí desde então a gente se fala, a gente conversa, passa um bocado de tempo sem se falar, depois se fala de novo. E a Raquel é uma bênção na nossa vida. E eu sempre lembro da primeira vez que a gente se encontrou, que ela veio aqui em casa, parece que a gente já se conhecia a vida inteira. É interessante, né, quando Deus nos apresenta pra alguém. Isso, ó, foi antes do Luiz nascer, vai fazer 4 anos já, então é uma amizade que o Senhor nos deu, né. E assim, os meninos sempre lembram da Raquel. E a gente sempre ora por você, viu, amigo? Você é uma bênção na nossa vida. Nós somos muito gratos ao Senhor por ter colocado você perto de nós. E hoje, mais uma vez, você me surpreende. Mais uma vez ela me surpreendeu, porque eu não tinha nem noção do que seria. Já começou a me surpreender pelo shampoo, né? Porque olha que cor linda meu cabelo ficou. Olha o brilho desse cabelo. Olha o brilho desse cabelo, que coisa mais linda. Eu acho que eu mostrei, né, o shampoo. Então é isso, amigo. Vou finalizar por aqui o vlog, tá bom? Tô muito grata ao Senhor pelo dia de hoje. Foi um dia muito corrido, né? Dia de fazer entrega.
dia de comprar mercadoria é sempre muito corrido. A gente tem feito vendas para fora de Fortaleza, então tem que preparar o material para deixar na transportadora. Não é transportadora, é uma pessoa que vem de fora e leva, né, o material para outras pessoas. Esse agora que nós vamos fazer, que eu fui comprar material hoje, vai para Feira de Santana, na Bahia. Olha só, a Ivone, a nossa cliente Ivone, nos encontrou lá no Instagram e encomendou com a gente no final de semana. E na quinta-feira a gente vai estar despachando essa mercadoria. Então, eu vou gravar pra você, tá? Nos próximos vlogs, a gente preparando tudo. E vai pra Feira de Santana, ou seja, vai pra bem longe, né? O Senhor tem aí soprado o nosso nome, tem nos abençoado, trazido clientes maravilhosos. E a gente vai compartilhando tudo aqui com você. Muito obrigada pelas orações, muito obrigada pelas encomendas. Tem encomenda pra fazer também de amigas aqui do canal. As louças estão lavadas, mas a pia tá suja. Tem que lavar a louça. E o Guidina tá acordado. Tem que estender roupa, ó. Tem roupa na máquina pra estender. A máquina tá cheia, tem roupa pra lavar. A vida não para, né? A correria. Mas a gente vai vivendo, vencendo, agradecendo em nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida. Gratidão gera milagres.